Choveu e ela apareceu. O lírio da chuva, a cebolinha de sapo. Perfume que lembra a minha infância, com carinho e amor. A gente colhia suas florzinhas e presenteava um professor. A primeira chuva do sertão é caracterizada por ela. Assim que cai a primeira chuva, os campos forram dessas flores. Tem várias tonalidades e tamanhos. A que tem mais é essa, a branquinha. Ai, cheiro da natureza.